Vai, Manete. Caiu a corrente? Mas, Manete, soltou a corrente. Que trilha top. Pena não ter chovido antes. Ia ficar melhor ainda. Estou com perigo. Passando por cima das importadas. Rapaz. O quê? Como é que olha isso? O guia? Aquele negócio de apertar a corrente. Como é que olha? É só olhar se tá os dois mais ou menos na mesma posição. Hã? Tem que olhar se está mais ou menos igual assim, ó. Bora pra trilha, Gil? Bora pra trilha? Bora! Bora. Bora.
tá doido. Poeira. Tem com sobra. Chega o nariz na poeira. Você tá doido. Ah, eu vi a broia laranjada, né? Ele tá por perto aí. É. Mas uma CBX 200, bacate do grau. Doido mesmo. Ele vai cansar amanhã, hoje não. Catão.
Você tá doido? Nós já chega. Olha lá, olha o maço lá. Olha o maço aí. Olha o maço. Segura. Olha lá. Já a gente já chega com o moto capotando. O Isaac jogou a moto por cima do Tonho ali. É o Isaac?